Hoje nós vamos tentar entender qual a diferença de atividade digital e jogo digital. Nós vamos aprender, inclusive, a avaliar jogos digitais, porque, em geral, a maioria das vezes, quando os professores vão para a sala do laboratório de informática, eles vão para jogos, utilizar jogos digitais. Então, que jogo é esse? Por que eu vou utilizar ele? Que mediação eu tenho que fazer para utilizar esses jogos com as crianças? Que papel é esse que eu tenho como professor nesse momento? Tudo isso nós vamos discutir hoje. Os jogos e atividades digitais têm uma diferença entre eles. Os jogos têm desafios, têm feedback, têm competição ou não. Às vezes competição, às vezes tem uma forma de colaboração entre os jogadores. Tem progressão, tem níveis. Diferente da atividade digital, que tem um fim pedagógico apenas. É claro que a atividade digital pode ter elementos de gamificação, que é diferente. Game é uma coisa, jogos é uma coisa e gamificação é outra. Então a gente tem, por exemplo, atividades que nós fazemos, inclusive sem ser digitais, que tem elementos de gamificação. Por exemplo, a gente faz uma atividade e a gente pede, os meninos vão competir. Só tem esse elemento de gamificação. Então a gente faz muita atividade digital com elementos de gamificação também, tá? Então, essa diferença é básica entre jogos e atividades digitais, né? Tem muito jogo na internet, jogo entre aspas, na internet, que é considerado como, é intitulado como jogo, mas se nós formos avaliar, não é um jogo. Tem elementos de gamificação, mas não é um jogo. Nós vamos aprender sobre isso hoje. Além disso, é importante quando a gente for trabalhar com jogos, além do que eu disse da forma de escolher o jogo antes, avaliar o jogo antes, o professor tem que fazer isso. Além disso, ele tem que, na hora de avaliar o jogo, avaliar o nível de jogabilidade desse jogo. O que é o nível de jogabilidade? Se o jogo é de fácil uso pelas crianças, se, por exemplo, na hora de escolher a letra A do jogo, tem que clicar a seta. Se clicar na seta, isso faz esse clicar na seta, essa letra A é escolhida de forma mais rápida ou tem dificuldades, né? Se existe progressão dentro das capacidades, das capacidades sobre apropriação do sistema de escrita. Então, aquele jogo que tem, por exemplo, só a criança que está no nível mais inicial da alfabetização vai poder usar. E os outros, as crianças que estão no nível mais superior. Então, verificar se esse jogo tem essas diferentes níveis. Verificar a contextualização do jogo. Então, por exemplo, qual é esse gráfico desse jogo? Que imagens tem nesse jogo? A criança passa pelo jogo, tem a mesma imagem o tempo inteiro ou existe um ambiente diferente para o jogador? Esses são alguns dos elementos de jogabilidade que a gente pode avaliar para a gente ver se o jogo também é bom. Então, a gente tem que olhar a concepção de aprendizagem do jogo, as habilidades linguísticas do jogo e o nível também de jogabilidade, né? É importante pensar em relação ao repertório. Tem muitas possibilidades na internet, né, de jogos, de atividades digitais. Tem um repositório de atividades, inclusive do MEC, tem outros repositórios, blogs de professores, enfim, existe uma infinidade de possibilidades de vocês acharem atividades prontas na internet, atividades digitais, jogos digitais, mas é importante fazer o quê? Fazer a avaliação desses jogos, dessas atividades, antes de irmos utilizar com as crianças, né? Isso nós vamos discutir aqui.